Olá, pessoal, boa tarde. Nós estamos iniciando mais um programa Bem-Estar ao Vivo no Facebook do Diário da Região. Eu sou Francine Moreno, sou repórter da revista Bem-Estar. Eu estou aqui com a Jéssica Reis, que também faz parte da equipe. Hoje nós vamos falar de um assunto muito importante, principalmente para os pais, né, para eles se orientarem sobre os cuidados com os filhos. Nós vamos falar de saúde e tecnologia. Hoje, como a modernidade está influenciando ou não no desenvolvimento das crianças. Hoje, nós temos, é fácil encontrar, acho que a maioria das crianças tem celulares, né? Elas ficam nas redes sociais, ficam o tempo todo, são chamadas as crianças corcundas, né? Conhecidas popularmente como crianças corcundas, que ficam com os celulares nas mãos. Temos as crianças também nos corredores dos shoppings, com os tênis de rodinha, né? Como isso tem influenciado? Será que isso faz bem? Será que faz mal? E para isso nós trouxemos alguns convidados, né, Jéssica? Isso mesmo. Boa tarde a todos. Os convidados de hoje são o fisioterapeuta Daniel dos Santos Clemente e o ortopedista e traumatologista Roberto Leite Júnior. Eu quero convidar os internautas para participarem. Curta a nossa transmissão, compartilhe e envie suas dúvidas nos comentários do vídeo. Vamos lá. O uso excessivo dessas tecnologias, né, elas de fato podem trazer algum problema para a criança e para o adolescente a longo prazo? E para as crianças que estão em desenvolvimento também? Tecnologia, você fala do celular. Isso. Celulares, não, são pontos diferentes. Celular, sim, claro. O problema, assim, que a grande maioria das crianças, dos adolescentes, dos adultos, eles usam o celular de forma errônea, tá? O que acontece? Acaba se usando o celular mais baixo, geralmente na região da cicatriz umbilical, e o pescoço se torna um pouco mais divertido, que é até que você falou das crianças corcundas, né? Na verdade, é uma antiversão da coluna cervical. A coluna cervical acaba ficando mais para frente. Então, acaba afetando tanto a parte cervical e, com o uso crônico, vai também levando, né, a uma cifose, né, que é um encurtamento da coluna torácica. Atrapalha demais, tanto criança, adolescente, adulto. Criança pode levar aos vícios de postura, cifose, lordose, escoliose, né, e o adulto a dor, né, por processo crônico degenerativo. Né, acaba levando aos... as degenerações, as hérnias de disco, os bicos de papagaio com o decorrer do tempo. E se usa muito, né, para tudo, né? O tempo todo você sai na rua, nas escolas, o pessoal tá lá clicando e não para cima, como deveria ser. Mecanicamente, essa alteração postural acaba levando a um fechamento, né? Da região anterior do corpo, né? E principalmente a criança em desenvolvimento, isso pode atrapalhar e muito o desenvolvimento dela, né? Antigamente, pelo menos na minha época, a gente brincava mais do que ficava em dispositivos eletrônicos, brincava, né? Na rua, né? Então, se você pegar, por exemplo, o tempo que ela fica na escola, talvez com a cabeça baixa, mas depois, na hora que ela saía, a brincadeira era outra, né? A postura que ela adotava, ela era outra. Hoje em dia você vê as crianças, além de estudarem por muito tempo, utilizando muito tempo o dispositivo eletrônico também, elas permanecem sempre na mesma posição, né? E aí, isso, se você colocar que ela está em desenvolvimento, está crescendo, toda a parte da mecânica da coluna fica comprometida. E vocês já começaram a receber crianças, por exemplo, com esse problema? Foi causado pelo uso excessivo da tecnologia, do celular, que está necessitando fazer um tratamento de postura de coluna ou de essas outras causas que o senhor até falou agora para a gente? Tem isso mesmo? Muito. Tem acontecido isso? Muito. É. Muito. Grande maioria dos problemas posturais que eu me deparo no consultório são por vício de postura. Né? Existe sim os problemas congênitos, escolioses congênitas, lordoses congênitas e algumas outras doenças que estão intimamente relacionadas à genética da criança, mas a grande maioria dos casos que eu me deparo no consultório, por cifoses, lordoses, escolioses, são por vícios posturais. Aquela criança que normalmente fica o dia inteiro no tablet, no computador,
carrega uma mochila pesada para ir para a escola e não pratica nada de atividade física. Ela fala, ah, o que, que eu faço? Eu faço educação física. Faz educação física na escola, é duas vezes por semana, 50 minutinhos, não faz uma natação, não faz uma ginástica, que nem o Daniel estava falando, hoje as crianças perderam um pouco o hábito de brincar. Né? Então não faz nada, fica o dia inteiro naquela, então acaba desenvolvendo, pego muito. Eu creio que o Daniel deve pegar muito também no consultório. Na nossa prática clínica aparece muito. Não só muitas vezes com as escolioses ou as retificações de curvatura da cervical, né? Mas também com dores e inflamações dos tendões das mãos, dos dedos, pelo uso excessivo mesmo. Não só do celular, né, ou do tablet, mas também do próprio videogame, né, que hoje em dia é uma coisa muito comum e a movimentação dos dedos é muito grande, né? E tem o videogame também, né, que os meninos ficam lá jogando, fissurados, né? Isso. Então é bem comum. E esses problemas, eles aparecem a curto prazo ou demoram para aparecer? Assim, o que vocês podem explicar pra gente? Às vezes demora, aparece lá na frente ou não? Acontece que tem criança que já logo já aparece alguns sintomas já. As cifoses, as lordoses, né? O outro fala que não é tão longo prazo não. Hoje já me deparo com criança de 8, 9, 10, 11 anos. Desse com... tamanho já? Então já... Sem problema. Já... Né? Assim, eu creio que a hora que a gente pegar essa geração, quando essa geração tecnológica chegar nos 40, creio que os problemas serão muito maiores, né? Além das cifoses, lordoses, os vícios de postura, a gente vai ter os problemas ósseos degenerativos também, né? Agora que o Daniel falou das tendinite, pega-se muito, tanto pelo tablet, aí já é praticamente imediato, né? Usou muito, tem praticamente rapidão. É bem comum mesmo, principalmente... A prática de você ficar muito tempo com a cabeça baixa, se a gente for pegar a cabeça de uma criança, o doutor pode até me ajudar, pesa em torno de uns 2 quilos, né? Então a musculatura do pescoço, ela está preparada para segurar 2 quilos. Então quando você flexiona a cabeça para baixo, esse peso da cabeça aumenta, às vezes triplica. Então a musculatura entra numa rigidez muito grande. E aí se ela fica muito rígida, é como se estrangulasse os vasos sanguíneos, os nervos, as artérias, né? E aí chega pouco oxigênio, chega pouco sangue, então a dor por fadiga é bem rápida nessa região do pescoço. Nos dedos, como a movimentação um pouco maior, às vezes demora um período um pouquinho maior, mas também aparece rápido as dores, né? E quais são os tratamentos, né? É mais fácil tratar as crianças ou os adolescentes? É melhor começar o tratamento por uma criança se ela já reclama de dor? Nos primeiros sinais você tem que procurar ajuda, né? As crianças, é muito difícil a criança queixar de dor. A criança, assim, se ela realmente ela não tiver mesmo com dor, ela não queixa, né? Uhum. Ela não tem aquela maninha, aqueles macetinhos que o adolescente tem, né? O adolescente não quer ir na escola, tô com dor para dar uma enganada. Não, a criança é o super sincero. Se ela tiver com dor, procura, investiga. E o quanto mais precoce você puder tratar, você trata um problema agudo agora para futuramente você evitar um problema de ordem mais crônica, que é muito mais difícil de tratar. E o tratamento seria com fisioterapia para essas crianças que já sentem dor? Como que é? Dá pra, tanto a parte médica, né, importante, e a fisioterapia também, porque aí entra nas orientações de correção de postura, né, de como teoricamente quebrar esse padrão vicioso, né, de posicionamento errôneo. E aí então, tanto a parte médica, né, da ortopedia, quanto a parte da fisioterapia é importante. Lembrar sempre que assim, apareceu dor é sinal que alguma coisa errada está acontecendo, né? E é como o doutor falou, a criança, como minha avó dizia, a criança só para se tá morrendo mesmo, que tá ruim mesmo, né? Então a gente tem que ficar bem atento a isso, principalmente os pais que estão acompanhando constantemente essas crianças. E né? Os pais também, de repente, incentivar mais essas crianças a brincarem também, com pra certeza, evitar esse tipo de problema. Com né? certeza. E aqui o que a gente percebe, algumas escolas estão utilizando a tecnologia, né? E aí, como o tablet, como livro, né? Uhum. E aí, então, as crianças às vezes deixam de usar a mochila pesada, mas aí usa o tablet. Ah. Né? Então, acaba, assim, querendo solucionar uma coisa, mas também não,
Tem alguma forma, uma orientação aí de vocês quanto a isso? A tecnologia, que pode ser feito? Acho que é super bem-vinda, né? Uhum. Acho que facilita muito. É, eu sou do tempo que se copiava a matéria da lousa. Uhum. Hoje, você tendo um tablet para você ter todas as informações, é uma coisa extraordinária, né? A quantidade de informação que muito maior, você vê. É muito mais Porém, fácil. Dá para você otimizar isso. Né? Que nem eu estava falando. A gente tem a tendência de trazer o tablet, o celular, na cicatriz umbilical. Aí fica aquele pescocinho abaixado e cai naquilo que o Daniel falou. Trava toda a musculatura paracervical, tudo. O ideal seria utilizar-se os dispositivos Sim. na posição correta. Né? Então, por exemplo, a professora, é na linha do a olho. Professora pode orientar então a criança a ficar na posição correta. Sim. Então, qual que seria a posição correta? Fala para os nossos leitores. Ou o tablet, ou o livro, ou o celular na Próximo. Linha do olho. Seria isso daqui, né? Até nós mesmos adultos, usando o celular, o ideal é a gente segurar na altura do olho e não baixar para não... O corcunda, né? É ruim, às vezes fala, nossa, é esquisito. Não, mas é o ideal, né? É o correto. Porque você consegue manter as curvas da coluna. As curvas são importantes para a absorção do impacto durante a caminhar, por exemplo, durante a tua mobilidade das costas. Então, quanto mais você mantém essa postura correta, né, mais fácil tanto para a coluna se manter alinhada, quanto a parte respiratória e cardíaca também não ficar pressionada pelo tórax e você ficar o tempo todo nessa região, nessa posição. Entendi. Em questão dos excessos, né, como que os pais podem orientar os filhos em casa, né? Então, a criança vai para a escola meio período, o outro meio período fica em casa com a babá ou com a avó, e aí fica no celular, e aí fica no videogame, né? De que forma que, como que os pais, né? Quais as orientações? Não, dá um limite de horário para brincar, tenta conversar, explicar a posição correta, né? Mas o que vocês indicam? Tem que ter um limite aí? Eu acho que tem que dosar. Dosar. Tem que dosar em termos, o tanto que vai ficar com o tablet, mas o tablet é para o estudo. Mesmo estudo, né? Para falar, não, vou estudar. Orienta-se que até... Não adianta você ficar mais do que 50 minutos lendo ininterruptamente, até mesmo o teu cérebro, uhum. ele acaba não captando mais informações, né? Nossa, então tem que ser uma coisa... Uma hora fica no tablet, uma hora vai brincar, uma hora vai fazer para mudar de até funções. Isso, né? Então fala, não sei se a criança vai falar, não, tem que ser uma coisa meio imposta mesmo, né? Às vezes fala, não, senão quando você vai ficar mais velho, vai te dar dor. A criança não se importa muito com isso, né? Entendi. Aí vai do pai mesmo, da educação, né? Educação vai, mesmo, tem que impor limites, né? Falar, agora você vai fazer o judô, agora você vai fazer tarefa, agora você vai ficar no tablet. Agora você vai brincar na Agora você vai brincar com os seus brinquedos. Vai jogar uma bola. Jogar bola, conversar um pouco com a família. O limite, né, entre o problema e a dor, né, é o tempo que você permanece fazendo a mesma coisa. Né? A mesma coisa de você ficar o tempo todo com o braço erguido. Né? Chega uma hora que ele vai fadigar, vai cansar. Então, o limite é importante, né? O limite de tempo que você vai utilizar, o período de tempo que você vai sobrecarregar uma articulação ou utilizar uma musculatura. Por isso que o importante é sempre variar. Porque o corpo humano foi feito para se movimentar, não para ficar parado numa mesma posição. Você pode ver quando as pessoas, por exemplo, ficam acamadas ou adoentadas, o corpo vai se degenerando, vamos dizer assim, né? Então, foi feito para estar em movimentação, as células estão em constante movimentação, o sangue está em constante movimentação. Então, sempre que a criança, né, ou mesmo o adulto, estiver se movimentando de várias maneiras diferentes, isso você vai estimulando vários músculos diferentes do corpo e aí a chance de você ter um problema diminui bastante. Então, os pais precisam estar sempre em cima ali dessas crianças. Sim. Os pais são um exemplo, né, para as crianças, né? Os pais também teriam que se aperceberem da utilização excessiva deles também. Sim. Né? Que a criança vai copiar, Exatamente. Vai copiar, né? É importante.
Boa tarde para você que está chegando agora. Nós estamos transmitindo mais um Bem-Estar ao Vivo, direto do Facebook do Diário da Região. Participe, compartilha, curta a nossa transmissão e envie suas dúvidas para os especialistas. Bom, a próxima pergunta é sobre moda. Uhum. As meninas mais novas já costumam usar salto alto, às vezes até crianças pequenas, né? Elas veem a mãe utilizando. Até que ponto isso é? A criança pode utilizar um salto alto? Qual é o tamanho ideal? Com que idade usar, né? Poder, não podem, né? Salto alto, na verdade, nem criança, nem adulto, né? Deveria. É mais uma questão de moda mesmo, uhum. Né? O salto, ele pode levar a uma série de deformidades, tanto em pés, como musculatura posterior, como joelho, quadril, coluna, né? Tanto na criança quanto no adulto, uhum. Né? Eu, no consultório, no meu dia a dia, eu sou bem... Não adianta você tirar o salto da mulher, né? Não fica sem. Uhum. Mas eu acho que você deve usar com moderação, tá? A criança em desenvolvimento, na minha opinião, não deveria usar. Uhum. Só a criança com esqueleto, o adolescente, na verdade, né? Com esqueleto maduro, que por volta dos 13, 14 anos, depende muito da menina, né? E o salto não é o tipo de sapato que você usar o dia todo. Vai para uma festa, um casamento, uma eventualidade, não tem problema você usar algumas horas. Mas o uso crônico pode levar joanete, pode levar encurtamento de musculatura posterior, pode sobrecarga de joelho, aumento da lordose, e entre outras coisas. E até uma queda também, né? Porque as crianças... Então, queda. Com 8 anos, uma criança com 8 anos tem uma energia de sobra, quer brincar, sim, correr, e aí com um salto fica difícil, fica pior, né? E aí, sim, eu acho não tem que pode... tanto equilíbrio ainda, né, pra ficar em um salto. Não. Não. A musculatura não tá totalmente forte, né, o suficiente para dar essa sustentação, né, principalmente em desenvolvimento. Uhum. E aí, se você coloca o salto numa criança, o que acontece? Nós temos um centro de gravidade que dá mais ou menos um eixo para a gente se manter em equilíbrio, né? Você sobe muito esse centro de gravidade. E aí então você projeta o corpo da criança para frente. E aí, como o doutor falou, aí para você corrigir, você aumenta a curvatura da lombar, da coluna inferior aqui embaixo. E qualquer saltinho pode causar esse mesmo que um pequenininho pode causar problema para a criança? Pode, porque principalmente de queda, o entorce, né, de tornozelo é bem comum, porque a base de apoio é muito fina e muito pequena, então fica muito instável. E como o doutor falou, a criança tem uma energia tremenda, né? Então ela vai correr, ela vai pular, ela vai fazer diversas coisas que colocam isso em risco, né? É muito comum, pelo menos pra gente, às vezes aparecer adolescentes com entorce de tornozelo por utilização do salto. Muito. E tem também agora o tênis de rodinha. É muito fácil a gente encontrar hoje, né? Nos corredores dos shoppings, é você ir, você vai encontrar uma criança com esse tênis de rodinha, que aí e cai, e aí levanta, e aí anda pela pontinha do pé, porque aí para ter esse equilíbrio, né? Para andar. E o que esse tênis de rodinha pode causar nessas crianças? Conta pra gente. O tênis de rodinha, ele tem que ser pensado como um patins. Né? Ele é um tênis que tem uma rodinha, que ele tem os mesmos riscos para a criança de andar com patins, né? Pode cair. Eu particularmente já tive que operar algumas crianças, fratura de punho, fratura de cotovelo por queda pelo tênis de rodinha, né? Então, o que se é o ideal, né? Seria usar todos os equipamentos de proteção que você usa para patinar ou para usar um skate. Como se fosse um esporte. Né? Uma brincadeira. Como se fosse uma brincadeira. Né? Pode cair. Já tive que operar. Fratura de punho, fratura de cotovelo por desequilíbrio da criança. Como se a criança estivesse patinando. Caiu, quebrou. Entendi. E aí também quero perguntar para vocês da questão da mochila. Qual que é o peso da mochila, né? Tem um peso? Porque as crianças, né? Hoje a gente tem a facilidade da rodinha, né? Mas mesmo sendo tendo essa ferramenta de com a rodinha, tem um limite de peso que essa criança pode puxar, que isso também não vai causar problema ou vai causar problema? Vocês têm um
medida, limite, né? Assim, para a gente até orientar os pais e os professores, os educadores. A Sociedade, né, Brasileira de Ortopedia, ela preconizava, agora que você advento da mochila de rodinha, acredita-se que o melhor é a mochila, é a rodinha, uhum, é o puxar. Não é carregar nada, né? Mas quando não se tinha ainda, falava-se em 10% do peso corporal. É proporcional ao tamanho da criança. Uma criança de 40 quilos, uma mochila de 4 quilos. Entendi. E aí tem o adolescente, né? Que aí o adolescente já não quer usar mais a rodinha. Não. Né? E aí ele usa aqueles livros super pesados aqui, no ombro. E às vezes, e eles, na maioria das vezes, não colocam nos dois ombros, né? Um só. Coloca só aqui em um só. Isso também é prejudicial. Muito. Sim. Você pode ter o risco, né, de... A gente sempre quer o mesmo padrão de movimento, né? Então, se você sempre carrega a mochila do lado esquerdo, você sempre vai carregar a mochila do lado esquerdo. Você se sente até incomodado se mudar de lugar, muitas vezes. Então, você imagina, às vezes um peso elevado, você carregando durante o ano todo, ou dois, três anos, aquela mochila sempre do mesmo lado, aí a gente entra naqueles problemas de ter uma escoliose, de ter uma hipercifose, né? Problemas mecânicos ou até mesmo, já apareceu para nós, rupturas, né, rompimentos de um dos tendões do ombro por conta do peso excessivo sobre a articulação, que não foi feita para carregar tanto peso. E aí nesses casos, como que é o tratamento? Para esses adolescentes terem uma noção de que isso é grave, né, tem que fazer um tratamento depois, como que é esse tipo de tratamento, por exemplo? Primeiramente a parte clínica, né, apareceu os sintomas, recorrer ao médico, né, principalmente ortopedista, para ver a necessidade da entrada com a medicação, né, doutor? Ou para o próprio ortopedista já encaminhar para o trabalho de reabilitação e de fisioterapia, né? Aí na fisioterapia é passadas orientações quanto ao posicionamento correto, a altura da alça, essa mochila não pode estar muito baixa, pegando nos quadris, também não pode estar muito alta, porque senão força a criança fica mais corcunda ainda, então tem que ficar mais ou menos na altura da lombar, entre a torácica e a lombar. Se tiver com dor, entra-se com um trabalho de analgesia, para liberação da musculatura, um trabalho às vezes de eletroterapia, para ajudar o organismo a combater, né, a lesão, ou cicatrizar mais rápido essa lesão. E aí, por final, entra-se com um trabalho de fortalecimento mesmo, propriamente dito, para você equilibrar os músculos que estão envolvidos naquela estrutura. Geralmente é um trabalho de médio a longo prazo, porque dependendo do tipo de alteração que você teve e dos riscos, né, e das lesões que aconteceram, você precisa de um tempo maior para reabilitar. Então, o ideal é isso. Né? Primeiro o ortopedista, depois os próprios ortopedistas encaminham para o nosso trabalho. Entendi. A Fran falou dos tênis de rodinha, mas nós também temos os skates elétricos, né? Eles também causam algum problema para o desenvolvimento das crianças? Também é necessário utilizar esses equipamentos de segurança para as crianças não terem quedas, né? Como que é? Porque ele é um equilíbrio bem complicado, né, para a criança. É como o skate, como o patins, ele é um aparelho que depende do equilíbrio, né? Então o risco de queda, de se machucar é exatamente o mesmo, né? O ideal é que se use o skate elétrico também com precaução de tempo, né? Não vai deixar a criança o tempo todo. E a meu ver, o skate elétrico é um pouquinho pior, porque é o seguinte, ainda no tênis de rodinha, no patins, no skate, a criança se movimenta, né? No skate elétrico, não. Simplesmente ela fica parada. Ou seja, ela não gasta energia nenhuma, né? Pior ainda. Pior. Então, além do risco de queda, você tem que a criança não se movimenta. Ela não usa... É uma atividade, só que ela não faz atividade. É um brinquedo. Só um brinquedo. Entendi. E que aí eu ia falar até pra vocês da questão... Onde que entra, então, a atividade física, né? Não pode ser, então, só atividade física lá na escola, né? A criança tem que se exercitar para fortalecer, né, os músculos, fortalecer o equilíbrio. O que vocês podem contar para a gente e até incentivar essa molecada, né, para a atividade física? A prática de atividade física, hoje sempre, né, é um quesito essencial, né? Você pensa na criança, no adolescente,
para o desenvolvimento, para a formação desse esqueleto, dessa musculatura, é fundamental. A meu ver, a educação física, que se dá duas vezes por semana, durante 50 minutos na aula, é insuficiente, principalmente porque a criança hoje, ela, que o Daniel falou, perdeu um pouco esse hábito do brincar. A criança não joga mais futebol na rua, até que nos dias atuais, questão de segurança, né, é complicado, mas não joga, né, dificilmente anda de bicicleta, né? Então é essencial uma suplementação em termos de atividade física. E a meu ver, não existe uma atividade física ideal. Tem que ser uma atividade física constante, que a criança goste. Tem criança, a menina gosta de fazer balé, o menino gosta de fazer judô, o menino gosta de fazer futebol, gosta de nadar. É uma coisa que tem que ter sempre, né? Para o bom desenvolvimento, até parte cardíaca, respiratória, tudo, tudo. Às vezes os pais podem entrar também na brincadeira, né? Andar de bicicleta com os filhos à noite, para ter essa interação familiar também, né? Como aí Daniel também disse, o pai. É, o exemplo, né? É, entra isso também, né? E o excesso de atividade física? Às vezes tem criança também que todos os dias tem alguma coisa, né? E aí eu acho também que mistura um pouco o emocional também da criança, né? Que acumula muitas funções. Isso também é um problema, eu imagino que seja, se a criança também faz muita coisa, né? Se exige muito dessa criança. Eu acho que isso também não é legal, né? Acho que tem que ter uma ponderação aí, né? Assim, geralmente é o que você vê muito, né? As crianças acabam até ficando estressadas com tanto excesso. Né? Na prática clínica, o excesso ele acaba causando lesões, principalmente articulares, né? Bom desenvolvimento, como o doutor falou, a criança precisa do impacto, né? Precisa pular, precisa correr, porque isso ajuda o osso na formação dele. Aí também, se você tiver muita atividade, excesso de atividade, aí os pais às vezes pegam, colocam inglês, e aí tem o esporte, e aí tem a culinária, e aí vai um excesso de atividade sobre a criança. Não só atividade física, mas intelectual também, você pode levar uma sobrecarga emocional muitas vezes, né? E aí chega uma hora que o corpo ele começa a dar sinais de que está ficando desgastado. Mesmo numa criança que tem muita energia, né? Essa energia uma hora vai se esgotando, né? E aí com o corpo mais desgastado, aí você começa a ver vários problemas podendo surgir. Então, assim, o pai e a mãe, ou a professora, o tio, o avô, que viu que essa criança está reclamando de dor, na hora que, por exemplo, senta, já sente uma dor postural ou uma dor no joelho, deve procurar ajuda médica, né, doutor? Deve procurar. É, porque cada caso é um caso, cada, né? Caso é um caso. Pô, às vezes, a dor do crescimento é uma sobrecarga, como o Daniel falou, né? Essa criança precisa ser examinada, ver se tem alguma coisa, né? Tem algum vício postural, tem alguma doença congênita, tem um sedentarismo. Às vezes precisa avaliar. Exatamente, isso, né? Exatamente. Avaliar, às vezes é uma questão... O pai tem um problema, né? O avô tem um problema, às vezes a criança também pode ter, né? Sim. Então é preciso avaliar, fazer exames, né? Sim. Entendi. E atividade física, usar a tecnologia com moderação. O que mais que vocês podem dizer, assim, para alertar os pais, para evitar esse tipo de problema, né? Que essas crianças cresçam, se desenvolvam com problemas, já que lá na frente podem ser muito piores. O que pode ser orientado para os pais é fazer realmente, né, essa dosagem, né? Procurar os especialistas quando aparecem ou surgem, né, essas dores ou os desconfortos, principalmente na criança, mas no adolescente também, a gente tem que respeitar isso quando se queixa. Muitas vezes é malandragem, né, de querer faltar na aula, mas muitas vezes pode ser que esteja ocorrendo alguma coisa, né? E realmente estimular elas, né, a fazer essas mudanças, né? Mudar o hábito muitas vezes é muito difícil, né, principalmente para o adolescente, que muitas vezes tem a ideia de que já sabe de tudo, né? Não é difícil ouvir os mais velhos muitas vezes. Mas então, esse estímulo que o pai ou a mãe pode ajudar, né, pode dar,
no meu ponto de vista, geralmente é muito importante. Né? Gente, o programa está muito bom, mas já está chegando nosso tempo. Mas eu quero perguntar, quero pedir para vocês darem uma consideração final, cada um de vocês, né? Onde você, primeiro o senhor, depois o fisioterapeuta, para falar um pouco sobre isso mesmo, né? De que forma que os pais podem orientar essas crianças? Pode até falar alguma coisa para as crianças também, que às vezes estão assistindo o programa, fica à vontade. Não, eu acho o seguinte, como o Daniel falou, a tecnologia é muito importante, ela está aí para ser utilizada, né? Eu acho que facilita demais a vida, mas tudo tem que ser usado com muita moderação, né? Tem que usar o tablet, tem que ver os vídeos, tem aulas pela internet, tem muita coisa rica, tem muita coisa boa, né? Também é necessário atividade física, e os pais nesse tem que fazer o fator ponderador, né? Observar a criança, tá indo tudo bem, vamos dosar o tempo, né, dessas crianças, ora atividade física, ora estudo, ora o tablet, ora televisão, videogame, né? Tá observando, e em toda e qualquer alteração que se observa, por mais bobo, né? Falar, é uma alteração da pisada, como meu filho está sentando, procura um profissional, né? Porque às vezes parece, fala, não vou deixar quieto, é uma coisinha boba, às vezes não é. Às vezes uma coisinha boba pode ser um problemão, né? No futuro. Uhum. Né? Procura um profissional para ser orientado, né? O pediatra, o ortopedista, o professor de educação física, o fisioterapeuta, né? Pô, procura ajuda, né? Para que isso não se torne um problema muito maior no futuro. A internet, ela vem ajudando muito a gente nesse sentido, né? De que às vezes você vê uma alteração, uma dificuldade, as pessoas já pesquisam para verem mais ou menos o que é. Mas ela pode ser uma mão de via dupla, né? Então, muitas vezes, muitas coisas que a gente pesquisa, pode ser que as informações não sejam de acordo com aquilo que está escrito, né? Porque no papel você pode colocar qualquer coisa. Então, surgiu a dúvida ou viu alguma dificuldade, né? Procurar o profissional é extremamente importante, é de suma importância. Então, os pais, eles devem ficar atentos a isso. Hoje em dia, se cria-se muito a cultura, né? Já colocar a criança em frente da TV e você ficar sossegada, livre da criança, né? Então, isso é um erro muito grande que a gente vê na prática clínica, né? Que os pais estão cometendo, né? E para as crianças, eu acho que é importante brincar, é importante correr, é importante pular, né? E sair um pouco do mundo virtual, às vezes, é muito bom, né? Porque você precisa dessa interação com as outras pessoas, né? E aí, no decorrer da vida, a gente vai aparando as arestas, né? Vamos dizer assim, né? Às vezes aparece uma dorzinha aqui, um desconfortinho ali. Então, com a ajuda dos profissionais, a gente consegue encaminhar essa criança para um desenvolvimento mais adequado e mais sadio para o futuro. Entendi, tá ótimo. Jéssica, tem mais alguma coisa? Não? Então tá ótimo, então. Muito obrigada pela participação de vocês, obrigado, né? Por ter vindo aqui compartilhar todas essas informações. E eu quero agradecer ao internauta também que acompanhou a gente. Espero que tenha aproveitado bastante, tenha conseguido captar aí as informações. Que utilize isso em casa, né? Com os filhos, com os filhos dos vizinhos, com os sobrinhos, né? Que essas crianças cresçam felizes e saudáveis. E semana que vem tem mais programa Bem-Estar, tá bom? É só acompanhar aí no nosso Facebook do Diário da Região que a gente vai falar sobre o próximo tema para vocês. E espero vocês até semana que vem. Tchau, tchau.